Olha! O Chico, olha a Chica, olha a Chica! Olha o Pinto! Olha o Pinto ali parado no meio! Não fiz lá! E puta, eu não vou com esse maluco aí, mano! Você está completamente maluco! Ai! Que cagada aqui! Cada galinha, cada galinha. Ai! Ah, estás a ficar sem bateria! Estava até à porta, estás a ficar sem bateria, sabes disso? Tá bem, se eu ficar sem bateria, eu quito, eu não. Não, olha aí! Eu quito, eu juro pela minha morte. Olha para isto, como é que isto vai lá fora com esse bicho? Não, não, não. Como é que isto vai lá fora com esse gajo aí todo maluco? Mano, vai ser bem fixe quando... Eu não sei onde é que está o Zé Pinto. Vai.